São Simão corresponde ao signo de Áries, signo de fogo e de ação. Simão indica com as mãos a direção a tomar. Áries rege a cabeça na anatomia astrológica, e a testa de Simão é bem realçada na pintura. Sua prontidão ariana também é mostrada pelas mãos desembaraçadas, para agirem conforme a vontade e a coragem dos arianos. Ao seu lado direito, Judas Tadeu representa a Touro. Seu semblante é sereno enquanto escuta Simão. Lentamente vai digerindo suas impressões. Suas mãos na postura de quem recebe algo caracteriza a possessividade de Touro, que é terra, receptivo, o signo que acumula. No corpo humano, Touro rege o pescoço e a garganta. E o de Judas Tadeu está bem destacado. Mateus vem em seguida, correspondendo a Gêmeos, signo duplo que rege a interação com as pessoas e a habilidade de colher informações. Mateus tem as mãos dispostas para um lado e o rosto para o outro, revelando o hábito geminiano de falar e ouvir a todos ao mesmo tempo. Mateus era escriba e historiador da vida de Jesus. Escreveu um dos 4 livros aceitos como verdadeiros pela Igreja Católica. Gêmeos rege a Casa 3, setor de comunicação e conhecimento. São Felipe representa o signo de Câncer. Regido pela Lua, Câncer trabalha com o sentir. Suas mãos em direção ao peito mostram a tendência canceriana para acolher, proteger e cuidar das coisas. Felipe está inclinado, retratado como se estivesse se oferecendo para realizar alguma tarefa. Tiago Menor corresponde ao signo de Leão. Leão rege o coração e o chakra cardíaco. De braços abertos, revela nesse gesto largo o poder de irradiar amor. Ele se impõe nesse gesto confiante, centralizando atenções. São Tomé representa a Virgem. Em Virgem, a mente racional é dominante. A tendência tanto para a crítica quanto para a autocrítica. O famoso ver para crer. Apesar de modesto, não deixa de expressar o lado crítico e inquisitivo de Virgem. Com um dedo em riste, ele contesta diante de Cristo. Libra é simbolizado por Maria Madalena, esposa de Jesus. Libra rege a casa 7, é o setor do casamento e parcerias. Com as mãos entrelaçadas, ela pondera e considera todas as opiniões antes de tomar posições. Mais uma evidência de que Da Vinci tinha conhecimento sobre o casamento de Jesus e seus descendentes. Ao seu lado está Judas Iscariotes, guarda-costas de Jesus, representando Escorpião. Escorpião rege a casa 8, que trata dos bens e valores dos outros. Com uma das mãos, ele segura um saco de dinheiro. Eram as finanças da sociedade. Judas Iscariotes era o administrador da comunidade dos apóstolos. Pedro, o pescador de almas, representa Sagitário. Sagitário rege a casa 9, setor das leis, religiões e filosofia. Foi ele quem fez o dogma e instituiu a lei da Igreja. Seu dedo aponta para Jesus. A meta de Sagitário é espiritual. Ele se coloca entre Maria e Judas, trazendo esclarecimentos à discussão. Ao seu lado está Santo André, Capricórnio.
o signo mais responsável do zodíaco. Com seu gesto restritivo, impõe limites. Seu rosto magro e ossos salientes revelam o biotipo capricorniano. Seus cabelos e barbas brancas e seu semblante sério mostram a relação de Capricórnio com o tempo e a sabedoria. Ao lado, Tiago Maior, aquariano. Aquário rege a casa 11, que é o setor dos grupos, amigos e esperanças. Uma de suas mãos está sobre o ombro de Santo André, enquanto a outra se estende aos demais. Ele visualiza o conjunto, percebendo ali o trabalho em grupo liderado por Jesus. Finalmente, à esquerda, temos São Bartolomeu, o viajante, representando peixes. Como signo de água, está ligado às emoções. Seus pés estão em destaque, que são regidos por peixes na anatomia astrológica. Ele parece absorvido pelo que acontece à mesa, e com as mãos apoiadas, quase debruçado, revela devoção, envolvido pelo clima desse encontro.